Você poderia entrar pra cima? Aí atrás. Ai! Estamos aqui na Costar, em nome do Álvaro Cano do Filho, que não pôde comparecer aqui, entregar o troféu para os melhores colocados da cidade de Sorocaba, no segundo Enduro dos Perdidos. Aí, Pipo. Aí, valeu, cara. Esse foi o João Cardelli, que está recebendo da mão de Zé Augusto, representando a Costar.